mostrando aqui a diretora novamente, nós estava em áudio com ela, ela está me mostrando aqui a parte administrativa, certo? Aqui mostra, né, a sala da vice-diretora, supervisora, realmente está tudo branquinho, tudo limpinho e está tudo funcionando. E vocês já viram no início da filmagem os meninos já brincando lá embaixo, e vocês estão vendo no fundo o som dele. É que é o corredor, né? Houve uma reforma praticamente completa na escola, é um pedido desde o ano 2009, mas felizmente foi contemplado agora. Aqui está a sala dos professores. Vamos lá na sala dos professores aqui. Aqui, ó. Bem equipada, informatizada. Uma senhora máquina aqui de xerox, plotter. Aqui estão os professores, né? Na hora do lanche. Ô, gente, aqui, ó. Eu queria que cada um de vocês se apresentasse. Estou filmando. Nós estamos fazendo uma filmagem aqui, né, para mostrar para a comunidade que realmente a escola está funcionando hoje. Então eu queria que vocês, como professores, são tão importantes, mais importante ainda, né, do que a própria reforma da escola, se identificasse. Você, por exemplo, está acabando de laxar aí. Como é que você chama? Eu sou a Alda. Dá aula de quê? Eu sou pedagoga. Pedagoga. E você? Paola, professora do terceiro ano. Terceiro ano. E você? Professor Magno, professor do primeiro ano. Professor de música, começou lá fora, Carlos, né? Você? Sueli, vice-diretora da tarde. Diretora da tarde. E você? Karine, professora do segundo ano. E você? Simone, professora do terceiro ano. Você, a última. Vanessa, professora do terceiro ano. Vamos fazer uma pergunta que todo mundo responde ao mesmo tempo, uma brincadeirinha, viu, gente? Estão satisfeitos com a reforma? E muito! É um sonho realizado? Graças a Deus! Então tá, dá parabéns pro município, pros pais e as crianças que aproveitam agora também, né? Tá, obrigado, hein, gente? Vou dar um rolê aí, viu? Vamos seguir a nossa rota agora de benfeitoria. Esse aqui é o portão principal? Aqui é a área da secretaria, né? Tá certo. Tá. Então agora... Normalmente aqui tem quatro portões. Quatro portões. Mas é por causa de uma rota de fuga, né? Rota de fuga. É, porque se acontece alguma coisa que precisa evacuar a escola rápido, a gente tem esse portão, tem aqui de lá. Certo. Essa visão aqui que é linda, né? Que a gente tá vendo uma quadra. É que dá pra ver realmente... A reforma, né? E principalmente na parte externa, tudo pitadinho, a garotada. Vamos estar ali embaixo, os meninos? Eu até já conversei com alguns. A quadra pintada. A permanência. Hoje, sendo o primeiro dia, mais de 50% vieram? Veio, 80%. 80%, né? Faltou um especial hoje para pegar as crianças. Tem um local muito longe de onde certo. Nós vemos, por isso elas não vieram. Certo. Então isso aqui foi tudo reformado, a cozinha também. A cozinha vai ser atrás daquele tapume ali. Certo. Como é uma obra que vai levar uns 60 dias por causa de lajes, certo. Nós estamos provisoriamente numa sala improvisada ali, até que essa obra de 60 dias saia. Certo. Essa unidade aqui parece que é uma extensão da primeira construção, né? Essa parte aqui, né? Aqui são vários prédios, né? Dessa escola é os puxadinhos, cada deputado que entra manda os puxadinhos, né? Os puxadinhos, o primeiro prédio foi esse. Depois foi esse, depois foi aquele terceiro lá. Terceiro. Depois compraram esse aqui, transformou em secretaria. E aquele ali? Esse aqui é um prédio só comprido, foi o segundo prédio. O segundo prédio, né? Certo. Agora tem um outro lá em cima que foi o último prédio. Tá bom. Que não foi o Rogério que construiu, o Rogério só reformou o que ele achou. Esse aqui veio do mandato anterior ainda, então? Vem. Antes do Rogério. O Rogério, ele não quis mexer aqui, porque a esperança dele era, antes do mandato dele acabar, ele construir uma escola nova. Era certo. Essa a proposta. E haveria necessidade ou essa está atendendo a demanda não, ainda? Não, essa não atende. É? Essa escola não atende a nossa necessidade. A comunidade espera uma escola nova. Nova. E esta seria em outro local, mas essa não seria abandonada. Seria... Não, isso aqui me parece que vai ficar para uso social. Social.
legal. Uma creche, quem sabe, essas ONGs, né, que atendem aqui no bairro, teria um espaço. Mas você acha assim, a curto prazo, ela ainda tem assim, a escola, capacidade, está no limite essa aqui. Já passou do limite. Já passou, mas dá para aguentar esse ano ainda, né? Dá. Essa reforma foi para aguentar 2 anos. 2 anos, ah, então tá bom. Porque a nova escola está prometida para, olha, 13, 14... Não, 14, 15, né? Esperamos que em 2015... Sempre essa foi municipal ou foi estadual e depois passou para municipal? Não, sempre municipal. Pois é, municipal. Sempre municipal. Agora, a próxima escola é bem pertinho aqui. Bem pertinho, já, né? Tem 25 mil metros de área, quadrados de área. Certa. E lá vai ser uma escola, segundo a Daniela, 40 salas de aula, piscina olímpica, cooper, campo, quadra. Certo, então vai ser melhor escola de evacuação. Tá. Muito Se bem. Deus quiser. Eu agradeço ter nos recebido aqui, viu? E com muito prazer eu vim aqui como cidadão e voluntário. Não sou jornalista, eu sou engenheiro, Demóstenes de Salles, mas sempre eu gosto de colher esses fatos, né, para ficar na nossa história, né? Isso aqui faz parte da história da Água Santa. Isso aqui é história. Isso é história, né? Não, gera esse dia de hoje gera é educação, né? E é cultura história. Também. Eu tô feliz vale por muito. Participar dessa história. Não só você, mas eu acho que eu vou aqui, todo mundo que vai estar nos vendo agora, que receba também com muita alegria essa passagem nossa por aqui. Muito obrigada. Parabéns pelo dever prefeito. Cumprido, viu? Muito obrigada, Daniela, né, prefeito? Ele foi assim muito atencioso, nos recebeu muito bem. Certo. Tá tocando essa obra aqui quase heroicamente. Heroicamente. É isso aí. Muito pouco tempo para muita coisa. Tá bom, né? Então. Mas graças a Deus, eu tô muito feliz. Tá joia. Obrigado, viu? Uma boa tarde para você. Boa tarde.